Boa tarde a todos. Gostaria de, em nome do nosso presidente, Dr. Fernando Xavier, agradecer à Telebrasil essa oportunidade de estarmos aqui presentes, falar alguma coisa sobre a nossa visão, a visão da Telefônica, de como deveria evoluir o cenário regulatório brasileiro, o modelo do setor. É claro que a gente não tem uma proposta, nosso diagnóstico parece coincidir com todo o que foi feito até agora. É claro que a gente não tem uma proposta, o que a gente gostaria é de destacar alguns atributos que a gente acredita devam estar contemplados nessa revisão do modelo. Por isso, nesse primeiro slide, eu iria direto à conclusão. Seja qual for o modelo que venha a ser estabelecido, ele vai ser decisivo para o futuro das operadoras do país, é claro, no que se refere a telecomunicações, como o foi o atual modelo, que a gente poderia até carinhosamente chamar de modelo Sérgio Mota, que sem dúvida foi o grande, vamos dizer, patrocinador do modelo atual. Quais deveriam ser os atributos ou os objetivos que teriam que ser buscados nesse novo modelo? Um modelo setorial é algo de governo, é algo de país. Ele não pode ser simplesmente a soma dos desejos dos vários operadores, ou mesmo dos vários agentes econômicos, se a gente trouxer aqui também fabricantes, consultores, etc. Nesse sentido, a gente entende que esse modelo ele tem que ser proativo, ele tem que ser proposicional. Tem que ser adaptado aos negócios atuais e, principalmente, aos negócios futuros. Tem que estar integrado numa estratégia de desenvolvimento nacional, como a gente vê o modelo recente que foi colocado pela ministra Dilma para o setor elétrico. Imagina que a gente está falando de alguma coisa desta natureza. Tem que ser coerente com a situação competitiva específica do nosso mercado. Não adianta importar modelo que funciona muito bem na Europa, mas aqui pode não ser o mais adequado. Tem que ser atrativo para os agentes econômicos, e, principalmente, ele tem que favorecer investimento. E, nesse sentido, ele tem que favorecer os competidores eficientes. Resumindo, a gente espera que seja uma proposta regulatória proativa, ou seja, propositiva, e que incentive os investimentos, que eles atraiam investimentos para o setor. Muito foi falado aqui sobre cadeia de valor. Claro, nós também temos nossa visão da cadeia de valor e imaginamos que boa parte do modelo deve estar voltada para a cadeia de valor. Eu já falei isso em outro evento, mas você tem que regular onde tem valor. Você regular por regular aonde teve valor 10 anos atrás, mas hoje não tem mais, é uma futilidade. Então, acho que a proposta de regulação tem que estar em cima da cadeia de valor. Não quero dizer que esse é apenas um modelo como qualquer outro, não quero dizer apenas orientativo, mas daí a gente pode tirar algumas atributos que deveriam constar desse modelo. Primeiro, que ele deve buscar, focar competição entre plataformas de acesso. Muito tem se falado aqui de competição intra-plataforma de acesso. A gente propõe que esse modelo privilegie a competição entre plataformas. Uma regulamentação ex post, isso aqui é coisa de advogado, hein, de direito da concorrência, mas, basicamente, não dá para querer regular antecipadamente tudo o que vai acontecer. Você tem que ter algumas regras gerais de direito da concorrência e que, no caso concreto, você vai aplicar depois da situação ocorrida. Já que você tem uma cadeia de valor muito mais extensa do que a que nós tínhamos até agora, você tem que se preocupar não só com a competição dentro de cada componente da cadeia de valor, como também a competição entre os agentes que vão estar querendo se reposicionar nessa cadeia de valor, ou seja, para capturar maior parcela na cadeia de valor e consolidando mercados e reposicionando os agentes. Entendemos que esse modelo tem que ser cada vez mais liberal. O modelo atual já tem a sua parcela de liberalização do mercado, mas acreditamos que ele tem que ser cada vez mais liberal.
E ele gera... 5 minutos. Obrigado. E ele gera benefícios para toda a sociedade, inclusive para as incumbentes. É claro que um modelo liberal, tá, exige que a incumbente corra atrás do seu mercado, né, e lhe propõe estar sempre com a iniciativa comercial. Então, é importante a liberalização, não só para os novos entrantes, como para os próprios incumbentes nas diversas áreas. Para novas realidades, tá, novas regulamentações. Insistimos que o modelo deve estar focado na busca de investimentos. Né? E, por isso, que atributos nós imaginamos para esse modelo? Normas de defesa da concorrência aplicadas a posteriori, né, reduzindo-se aquela regulamentação minuciosa a priori, né, ex ante, como dizem os advogados, eliminação de regulamentação de preços finais e limitação à combinação de serviços, que hoje são muito fortes, né, gerando, inclusive, as distorções que o Amos citou aqui, né, mas boa parte é porque, realmente, as concessionárias têm uma regulamentação muito minuciosa sobre preços e sobre possibilidade de oferta de serviço. Acesso à facilidade de oferta, não que seja inibido, mas que não desincentive o investimento em plataformas alternativas, né? Neutralidade tecnológica, né? E equilíbrio da regulamentação ao longo das diversas componentes da cadeia de valor. Só para ser um pouco mais específico, a gente imagina que duas tendências tecnológicas, que já foram muito faladas aqui ontem e hoje, vistas pela operadora, estão mais próximas de trazer realmente impacto no dia a dia, impacto na operação. São as plataformas IP, as redes NGN, né, que vão exigir algum tipo de adequação. Não dá para se continuar com essa visão de que para o novo entrante, porque ele usa VoIP vale tudo, ele pode fazer o que ele bem entender. Acreditamos que deveria ter algum status, alguma definição do status regulatório da voz IP, algum tipo de licença, que garante isonomia em certos aspectos, por exemplo, na interconexão, por exemplo, no tratamento fiscal. E é claro que precisaria evoluir em alguns outros condicionantes regulatórios, como numeração, para realmente extrair dessa nova oferta, dessa nova tecnologia, sua potencialidade. Né? Você cria aí um novo tipo de mobilidade, mas que você vai precisar adaptar as regras a essa flexibilidade. E, finalmente, uma outra tendência tecnológica que deverá ter impacto a curto prazo é a possibilidade de triple play. Seja como uma possibilidade tecnológica, como foi muito discutido aqui, ou mesmo como uma possibilidade de negócio, que pode ser que não necessariamente você tenha todas as ofertas na mesma plataforma, em cima de um mesmo protocolo. Né? O que nós não gostaríamos é de ter que atuar num cenário de triple play com regras individuais previstas para cada uma das componentes. Isso pode gerar inconsistência e ineficiência. Né? E, principalmente, nós não gostaríamos que, na medida em que esse novo cenário cria preocupações, e são preocupações válidas, né, principalmente para os operadores de rádio difusão aberta, que vivem essencialmente de um modelo de negócio sustentado por publicidade. Na hora que você tem um outro modelo de negócio sustentado por pagamento direto pelo usuário, cria preocupações. As preocupações são válidas, são perfeitas. Agora, essas preocupações não podem ser também, não devem servir para a criação de barreiras, para você trazer para o mercado barreiras extra-mercado, barreiras do tipo que não sejam, por exemplo, tecnologicamente neutros, ou que se baseie em restrições, vamos dizer, que eu digo, externas ao mercado em si, como origem do capital, como vem sendo proposto, né, ou a composição do grupo econômico. Né. E, certamente, num cenário triple play, algum tipo de regulamentação do acesso ao conteúdo, do acesso à programação, nós vamos ter, vai ser necessário.
Tem mais um minuto, Jonas. Bom, essa era a minha última, meu último chart. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade da Tele Brasil e a presença do senhor. Muito obrigado. Obrigado, Vitor.